Bom dia. Hoje nós vamos então continuar falando de listas que nós vimos na aula passada, né? Teve até um pequeno momento surubal aqui na frente, não foi? Que alguns aí ficaram um na frente do outro, um atrás do outro, né? Cadê o Thiago? Né, Thiago? Né, Thiago, Otacílio, todo mundo ficou um atrás do outro, na frente do outro aqui. Só ficaram, na verdade, de lado, né? Mas quem está na fila, um fica atrás do outro mesmo, né? Mas enfim, então, hoje nós vamos falar de implementação. Então, nós vamos mostrar pseudocódigos de como será a implementação de uma lista usando uma estratégia, que é a estratégia de alocação sequencial. Então, por favor, Pedim, primeiro tópico, os elementos. Ou seja, né, os elementos desse conjunto são consecutivos e vizinhos, né, ou seja, numa linha, né? Então, aquela história, você tem um antecessor e um sucessor dos elementos dessa lista. Tá, Otacílio, segundo tópico, através? Através dessa perspectiva, é intuitivo organizar os elementos na memória do sistema computacional de forma semelhante com esses elementos que estão descritos. Ou seja, você pensa de cara a pegar os dados e colocar realmente num conjunto um atrás do outro. Tá? Exatamente fazendo o conceito, né, de que a ordem lógica e física, né, dos elementos seja a mesma. Tá? Diga, Bruno. Questão da rotação de memória. Como é que ele faz, por exemplo? Se eu der um exemplo que ele insere em qualquer posição da lista, num determinado termo, aí ele vai ter que alocar mais memória para isso? Não, já está alocado. Na hora que cria o vetor... Já é um vetor. Mas então, você tem que colocar mais um elemento. Não, aí você tem que mudar o tamanho do vetor. O vetor estoura se não mudar. Entendeu? Sempre tem o tamanho mais. A gente fala sobre isso agora. Professor, poderia usar uma função aqui, tipo, com antecedência. Workaround. É uma gambiarra. Sim, workaround. Tá? Vamos lá. Essa forma de armazenamento é chamada de alocação sequencial. Tá? Ariel, para. É, exatamente, que é vizinhos. Tá, exatamente, por quê? Porque um vetor é um conjunto sequencial de valor, ou seja, um local físico lá na memória, né, um bloco de páginas, né, de memória, onde são guardados os dados. Tá, então não existe, se eu criar uma lista e criar uma lista, por exemplo, de alunos, eu sei que todos os alunos dessa lista estarão juntos num único bloco na memória. Eles não estarão espalhados por diversos cantos. Tá, então esse é o objetivo, né, de você utilizar uma alocação sequencial. Você cria um vetor e dentro do vetor você vai guardar os elementos que você quer na sua lista. Tá, ok? Alguma dúvida até aqui, Bruno? Tranquilo? Davi? Ok? Ian? Muito bem. Por favor, Ian, subtópicos. Essa contiguidade física realmente você tem geográfico básico que envolve grupos de elementos. Porque se eu precisar, por exemplo, imagina que eu tenho uma lista de inteiros, eu quero multiplicar todos eles por 10. Eu só vou precisar fazer um acesso inicial para chegar no primeiro elemento. Depois disso, eu só vou indo para o vizinho. Não preciso ter que ficar passeando pela memória para saber onde está o próximo. Eu, na hora que eu cheguei no primeiro, só cheguei no primeiro, já vou para o segundo, porque o segundo está do meu lado, fisicamente falando. Depois já vou para o terceiro, porque o terceiro está fisicamente do meu lado. Então, o sistema operacional, quando ele vai acessar as páginas de memória, eu não preciso ficar acessando páginas aleatórias. Ele acessa só a primeira, o primeiro elemento. Dali em diante, ele sabe que é só somando de tanto em tanto, né? Por exemplo, se for uma lista de inteiros, cada inteiro são 4 bytes, então ele sabe que do primeiro para o segundo, para ele ler o segundo valor, ele só tem que saltar quanto? 4 bytes, depois mais 4 bytes, depois mais 4 bytes. Eu não preciso ficar pegando em novo endereço de memória e daí indo passear, né, pela memória do computador, como é o caso da outra estrutura. Fica mais rápido as operações, tá? Com certeza, porque tudo é feito num local só, não precisa ter que ficar passeando por diversos locais para fazer o que eu quero. Tá, ok? Alguma dúvida, alguma pergunta? É o mesmo conceito aqui para você, porventura, tem alguma nebulosidade nessa ideia, ou para você do vídeo também que está aí com alguma dúvida, é o mesmo conceito de fragmentação de um arquivo no HD. Mesmo conceito. Se eu tenho todo o arquivo desfragmentado, ou seja, tudo junto num único bloco, a agulha não lê mais rápido, porque está tudo, que está exatamente contigo, está exatamente, né, um vizinho ao outro. Então, se o arquivo estiver fragmentado no disco, o que acontece? A agulha fica passeando, né? Lê uma parte aqui, lê outra aqui, o disco vai rodando, né? Fica rodando, fica lendo aqui, lê aqui, lê aqui, lê aqui, para daí montar o arquivo todo. É a mesma lógica aqui, mesminha. Tá? Diga. Por exemplo, eu instalei um nó no computador. Instalei um? Nó. Certo. Não, Norton, o que? Antivírus? Não, antivírus não tem nada a ver com fragmentação, não.
O Windows. O próprio Windows. O Windows já faz. Não, o Windows já faz isso, é um desfragmentador de arquivos. De disco, na verdade. Tá? Se você colocar defrag, ele já mostra. Tá? O Windows tem. Tá, ele mesmo. Tá, ele tenta mover o máximo. Claro que não consegue todo, porque às vezes é um arquivo de sistema, é um arquivo que está sendo usado naquele momento, aí não consegue. Mas funciona. Tá, embora vários aqui talvez nunca mais usaram desfragmentação, né, de disco, por quê? Porque o sistema de arquivo usado, que é o NTFS, é um sistema de arquivo que desfavorece a fragmentação. Ou seja, ele ajuda a manter os arquivos unidos. Porque ele sempre trabalha com caches de arquivos, não trabalha com arquivo diretamente. É diferente do FAT. FAT é facilmente fragmentável. Tá? Então, por isso que alguns de vocês, por exemplo, quem, né, falei aqui de desfragmentação, talvez aqui desde o Windows 7, nunca mais usaram desfragmentação de disco. Você, ah, professor, é mesmo, nunca reparei, minha máquina continuou rápida ao longo dos anos, nunca mais tinha usado. Mas por quê? Porque o NTFS, que é o sistema de arquivos, ou seja, a forma com que os arquivos são gravados no HD do Windows, permite bloqueia, né, que os arquivos sejam fragmentados de uma forma assim, absurda. Tá? Claro que existe fragmentação, mas é mínima, frente ao FAT32, por exemplo, que era o do Windows 98. Tá? Ariel primeiro, depois Bruno. NTFS. Se ele não tiver NTFS. Se ele não tiver NTFS. Se não tiver em NTFS, ele realmente não transfere. Por quê? Porque é o limite do FAT32. FAT32 ele só consegue trabalhar com arquivos de até 4 GB de tamanho. Tá. O FAT estendido resolve, mas o FAT estendido não é legível em todo computador. Pois é, eu passei o contrário, tem que ver, deve ser alguma, pode ser o XFAT. Mas o NTFS permite você transferir de mais de 4 GB. Tanto é que as filmadoras, essa não, por exemplo, eu tenho um outro filmador que não é HD, é HQ no máximo, que tem um HD de 60 GB interno. Só que ela trabalha sempre FAT32. Então, se uma filmagem demorasse mais do que 40 minutos, ele já quebrava o vídeo em duas, três partes, exatamente por cada parte de 4 GB. Tá? Querendo ou não. Aí no caso é exatamente como se fosse uma lista, né, de imagens, é isso mesmo, tá? FAT32 e NTFS. NTFS são, são de outra disciplina, na verdade é aplicação de estruturas de dados, são formas de você gravar um arquivo no disco. Porque o disco magnético, ele é um disco que aceita zeros e uns, certo? Só isso. Mas como vai ser gravado que 010 é um arquivo texto, 111 é um arquivo, quem decide é o sistema operacional. Então, por exemplo, no Linux é o XT3, XT4, e no Windows hoje é NTFS, antigamente era FAT32. Tá? Você pode conseguir mais sobre isso lendo sobre sistemas operacionais. O Retorno do Lúcio. Tá? Então, já também na trilogia, o Retorno do Lúcio vai falar, né, sobre isso. Tá ok? Então, até mim, Bruno, aproveita que você está falando aí, último topo, trabalhar. É o maior problema da locação sequencial. Porque no Java, quando cria um vetor, você tem que estabelecer um tamanho. Não é nem quando cria, deixa eu me corrigir, você também do vídeo, para prestar atenção. Quando eu inicializo o vetor, porque são dois processos, você declara o vetor ainda sem tamanho, só colchete. Aí lá no construtor, por exemplo, você inicializa o vetor. A inicialização do vetor é que você coloca lá new, int, ou new, aluno e o tamanho. Uma vez que eu defino o tamanho, acabou. Não tenho mais como mudar o tamanho. Ah, professor, mas eu posso criar um novo vetor e tal e passar todo mundo para lá. Solução porca. Solução gambiarra. Solução de contorno. Workaround. Tá? Então, isso aí, na verdade, não é usado com muita frequência. Essa questão de aumentar o vetor. Oi? Exatamente. Só que o vetor no C, ele não tem limite. Você pode ir crescendo, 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 porque já é encadeado, que é outra estrutura que a gente vai ver. É outra forma de guardar os elementos. Tá? Dá licença que a gente vai ver isso depois. Obrigado. Edson. Na verdade, o vector no C é uma lista, você pode usar como quiser, como pilha, como fila, como...
Tem push, pop, igualzinho pra pilha. Pra fila também, the kill e kill, e tem. Igualzinho. Tá igualzinho. Tá bom? É, tá ok? Então deixa eu passar aqui pro próximo slide. Como é, então, para implementar, não orientar o objeto, uma lista sequencial? Então, por favor, Will Smith, por favor. Primeiro tópico ou subtópico? Primeiro, esta classe contém... Essa classe contém um atributo que representa o retorno de elemento. O dado que está presente é igual aos elementos que ele armazenado. Presta atenção, então, para cá. O momento mais importante da aula. Exatamente esse slide e os códigos, né? Eu vou criar uma classe, então, né? A gente já tinha visto isso, que vai representar a estrutura de dados, a lista, por exemplo. Então, classe lista. Eu vou ter que ter um atributo que vai ser um vetor. Onde esse vetor, você pode chamar do que quiser, mas é um vetor, onde dentro dele você vai guardar os elementos. Você pode chamar, por exemplo, vetor de elementos, ou de conjunto, ou de lista, você que sabe, o nome pouco importa. Mas é um atributo que dentro dele vai ser um vetor, onde dentro dele vai ter os elementos. O tipo de dado desse vetor é o tipo de dado do elemento da lista. Por exemplo, se eu quero criar uma lista de inteiros, então qual vai ser o tipo de dado do vetor? Int. Se eu quero criar uma lista de alunos, de objetos da classe aluno, qual vai ser o tipo de dado do vetor? Aluno. Se eu quero criar uma lista, né, onde eu vou colocar, por exemplo, uma lista de objetos da classe carro, então o tipo de dado do vetor vai ser o quê? Carro. Foi claro em relação até aqui? A inicialização, que é o new, tal, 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 não é feito no atributo. Cuidado, isso é uma péssima prática, prática de gente porca. Tá? Você inicializa o vetor no construtor. Porque somente no construtor, quando você chamar o construtor, é que você vai estar criando um objeto. Em outras palavras, quando você está declarando atributo, você faz assim, private int, sua é uma lista inteira, né? Private int, int vetor. Aí abre e fecha colchete, pronto, só isso, ponto e vírgula. Aí lá no construtor, você coloca assim, lista, recebe, new, int e a quantidade. Entre colchetes, pronto. Fica claro? Porque são dois processos diferentes. Você, quando você disse lá em cima, né, que você tem, né, private, int, vetor, você apenas declarou a existência de um atributo. Em outras palavras, ainda não alocou espaço na memória. Quando você vai no construtor e você fala new int, aí é que ele joga na reserva o espaço na memória para aquela estrutura. Tá ok, Rubem? Pode ser, o tamanho do vetor é qualquer um. Pode ser, pode até receber do usuário, se quiser, pelo construtor. O usuário digita lá no programa principal a quantidade de elementos que ele quer e você passa esse valor como parâmetro do construtor. Aí na hora que você vai fazer a inicialização, new, int, colchete e o parâmetro que está recebendo o valor do usuário. Acabou. Não, mas isso se você está falando de criar um vetor de alunos. Se for um vetor de alunos, é, seria dessa forma. Criar até uma lista genérica usando Ah, sim, sim, não, tá usando generics. Ah, tá. Não, pode também, você pode criar uma estrutura, mas não vou entrar em detalhe não, que já é do Java mesmo, essa questão do generics. Tá, não, C++ não existe conceito de generics, C++. Sério. Mas o vector, você apenas passa o tipo, né, para daí, usando ponteiro, eu quebrar o galho. Ele usa casts para resolver o problema. Tá ok? Tá. Então podia ficar atrás do Java, né? Tudo bem. Então, primeiro aspecto é exatamente esse. Vou ter um atributo que vai ser um vetor e eu só vou inicializá-lo no construtor. Segunda propriedade, deixa eu ver. James Hall. Continue. Cuidado, eu falei isso aqui na aula passada, tá gravado, você que tá assistindo a gente, só olhar o vídeo anterior que tá aqui, né, aqui, ó, bem aqui, deve estar aqui em cima, tá? Então você olha, mas não foi do outro lado, né? E aí, o que acontece? Pra cá. Quando você vai criar, né, o vetor, você, por exemplo, estabeleceu o tamanho do vetor 10. Só que eu pergunto, já tem 10 elementos cadastrados? Não, você apenas reservou espaço para armazenar 10. Só que se tu pedir o length do vetor, ele sempre vai retornar o quê? 10.
ainda que não tenha 10 elementos lá cadastrados. Então eu preciso de um atributo, um contador, que vai contar quantos elementos eu tenho realmente. Esse contador eu vou chamar aqui de quantidade. Você pode chamar de contador, do que quiser. Porque ele é que vai contar lá a quantidade real. Por exemplo, criei um vetor com 10 elementos. Fiz duas inserções, então o contador começou com 0, depois da primeira inserção o contador foi para 1, depois o contador foi para 2. Então qual o tamanho real da minha lista? Tamanho não de memória, mas tamanho de quantidade de elementos. 2 e não 10. Então essa quantidade vai me retornar isso. Foi claro? Tassilo, tranquilo? Gabriel? Tudo bem. Pode usar recursão ou pode usar o while mesmo. Tá? Aqui eu vou usar primeiro o mais basicão, o laço mesmo. Se der recursão, eu vou deixar para a alocação dinâmica, que é mais legal. Tá? Deixa eu ver o que mais aqui. Robson, terceiro, devido. Mais alto. Esse atributo contador não começa com zero? Sim ou não? Quando eu começar a inserir, qual vai ser a primeira posição do vetor mesmo? Zero, né? Então eu posso dizer, ao invés de ficar tentando adivinhar qual é o índice, eu uso o próprio contador. O contador, além de dizer a quantidade de elementos, ele vai dizer qual é o índice do próximo elemento que eu vou inserir. Então o contador começou com zero. Então a inserção vai ser em que posição? Zero. E aí, como inserir um elemento, o contador vai para 1. Qual a próxima posição que eu vou inserir o elemento? 1. Não é isso? Então ele vai e muda para quanto? Para 2. Depois, qual a próxima posição? 2. Aí vai mudar para 3. Ou seja, o contador vai sempre estar dizendo qual é o próximo índice que será usado também. Realmente porque o contador, né, do vetor começa com 0. Só isso. Tá? Deixa eu ver aqui. Guanabara, toda a operação. Que é a história do está cheio, né? Então verifique se já está cheio. O que é está cheia? Quantidade ser igual ao length do vetor. Então, se o atributo quantidade tiver igual ao length do vetor, é porque você chegou no tamanho máximo. Então, não dá mais. Tá? Eu recomendo que faça isso, tá? Do que você esperar que o Java dispare o index array out of bar exception. Tá? Porque é melhor de tratar. Diga, Ariel. É só um print na tela dizendo: meu amor, você vacilou. Meu amor, o vetor acabou. Tá, então fica assim, tá? Último, deixa eu ver aqui, quem está ali escolhendo. Eric! Último, toda a operação. Retirando, desculpe. Pode acontecer. Do cara forçar, vou testar o programa que o Otacílio fez. O Otacílio é um aluno pereba. Então eu vou agora olhar, vou testar se realmente eu consigo tirar, né, vetor, gerar um erro aqui no programa dele. Se você não tiver tratado realmente, ele pode tentar remover de um vetor que já não tem mais elemento, que quantidade é igual a zero. Então eu tenho que olhar, toda vez que eu for remover, se quantidade não é igual, né, ou menor que zero. Se for, mostra uma mensagem dizendo: meu querido, não deu. Né, e aí acaba, né, retornando, né, a mensagem, ou então, né, se preferir, né, no formato, né, que o Tarcílio gosta, né, então, né, o formato feminino, né, já da Receita Federal e tal, tá, muito bem. Ah, vocês não sabem não, né, que as pessoas só acho que sabem da comédia, né, é porque tem uma pessoa aqui que foi declarada pela Receita Federal de sexo feminino, sabe, aí, depois a gente discute para saber qual é, tá, né. É verdade. Chegou o momento. É chegar o momento clímax da aula de hoje. Então, nós vamos exatamente agora falar dos códigos. Mas antes, só aqui eu não vou ler o slide todo, aqui é só focar o seguinte: vocês são alunos profissa, não são alunos pereba. Então agora chega de levar o aluno na mão, né? Ficar dando a mãozinha, vem querido e tal, não. Agora é porrada. Então todos os códigos que vocês vão ver aqui são na forma de pseudocódigos. Tarefa de casa já, que vocês vão ter agora todo dia, converter todo o pseudocódigo que você vê em código Java. Tá? Então realmente eu quero que vocês peguem, a gente vai falar do código, vai explicar a lógica, e a ideia é que você já, por exemplo, aproveite o final de semana para já pegar todos esses códigos da lista e você implementar a sua lista sequencial usando a linguagem Java. E se alguém gosta de desafio, né, Robson? Pode também fazer em C++. Se quiser, pode, mas eu quero os dois.
Tá? Então, eu quero Java obrigatório, né? Porque você vai ter que fazer, até porque na prova vai ser Java. Agora, se você chegar e dizer, não, Anderson, Java é fácil demais, eu quero um coisa mais difícil, pois, então me traga também C++. Tá certo? Pode. É, na verdade, não somente isso, é porque eu teria, mas as referências, eu teria que usar o conceito de ponteiros. Né? Então, por exemplo, quando eu digo assim, que eu vou criar um vetor aluno, né? Que vai, um vetor de alunos, no Java não precisa dizer nada disso. Só que lá no C, se eu não disser que, na verdade, eu vou trabalhar com ponteiros para objetos da classe aluno, eu vou ter redundância na memória. Eu vou ter um aumento sensível nos de memória com objetos repetidos. Entendeu? Então, no C, mas eu sou obrigado a usar ponteiro exatamente por causa disso. Porque como é que eu faço no Java? Eu crio um objeto da classe aluno e depois eu pego essa variável, né, esse objeto, e joga no vetor. O Java sozinho entende que é uma referência. Mas o C++, se tu fizer isso, ele vai dizer que é uma cópia. Tu não vai estar pegando realmente o objeto A1, tá entendendo? Vai estar fazendo Ctrl C no A1 e jogando dentro lá do vetor. E aí, por isso que você tem que dizer que o vetor é um ponteiro, é a maior mudança. Tá? E aí, claro, quem não tem experiência com ponteiro, né, tem um módulo lá naquele disciplina de orientação a objeto, né, do semestre passado, quem está lecionando também, sei lá, módulo complementar, aqui tem um módulozinho só falando de ponteiros, né, para aproveitar se alguém tiver alguma dúvida. Tá bom? Ou então, qualquer coisa, você pode pedir para o Ariel ou para o Tarcísio, que são monitores da disciplina de orientação a objeto, vocês podem estar perturbando eles também em relação a essa parte de ponteiros. Se não me responder, me avise que eu corto do insumo deles que eles recebem mensal. Tá? Então não tem problema nenhum. Não, mas eles dois é por incompetência mesmo, né? Questão do governo. Tá certo? Então se alguém sentir dificuldade, o Ariel nem tanto, que o Ariel é um bom aluno, o Otacílio, por exemplo, se o Otacílio não responder a dúvida, viu? Você pode mandar um e-mail que eu corto logo na memória, tá? E ainda corto o feminino também, ó. Né? Aê, mano. Sabia disso não? Vamos lá, pra cá, ó. Então, mais uma vez, disciplina de estrutura de dados é pseudocódigo. Dever de casa sempre, chegou hoje mesmo, em casa, tirou meia horinha, você consegue converter tudo isso para Java. Tá? E se quiser um desafio, C++ também. Mas primeiro em Java, até porque vai cair na prova em Java. Tá? Então, aqui ó. Eu vou ter uma classe lista, que eu tenho dois atributos então. Um vetor de elementos e um número de elementos, que é o quantidade, né? Que será o atributo que vai controlar a quantidade de elementos. Observe que nesse pseudo do código, eu não me preocupo em dizer o tipo de dado, porque realmente o tipo de dado é um detalhe da linguagem de programação. Tá? Então, mas claro que o vetor vai ser de acordo, né, com o tipo de dado que vai ser o elemento da tua lista. Então, fica subentendido, tá? E o número elemento é um inteiro que vai guardar as quantidades. Na verdade, inteiro positivo, né? Porque você não tem menos dois elementos, tá? É o número natural. É, pois é. Só que por que pareça. Professor, mas por que você subiu o nível, né? Porque desenvolvedor, mesmo profissional de verdade, entende um código desse. Só que se eu te disser a quantidade de alunos, você vai te avançar, que se tu mostrar um negócio desse enganche, tu não tem noção, não. Tá? Exatamente, porque a gente trabalha com o pseudocódigo, porque a linguagem é só um detalhe, a gente quer trabalhar a lógica. A linguagem é só uma ferramenta. Né? Então é isso que a gente vai estar vendo aqui. Então, ó, crio classe, dois atributos. É, pois é isso mesmo. Pois é, é mais fácil, só que tem pessoas que, como não são preparadas corretamente, acabam tendo essa dificuldade em lidar com o pseudocódigo. Tá? Né? Em teoria, né? Pois é. Construtor, a setinha é o recebe, tá? Porque na verdade a gente já comentou aqui, né? Eu comentei semestre passado, pessoal de orientação a objeto, que o igual não é igual, né? A gente lê e recebe, na verdade. Quando a gente faz assim, ó, x igual a 10, lá no programa, não é x igual a 10, é x recebe valor 10. Então, na matemática, no pseudocódigo, a gente representa com uma seta, tá? Então, ó, construtor, passei o t com parâmetro, onde t é o tamanho do vetor, da linha. Então, eu inicializo o vetor com o tamanho igual a t. E eu começo dizendo que o número de elementos é o quê? É zero. Então, aqui eu estou dizendo que a minha lista, quem vai dizer o tamanho dela, Bruno, é o usuário. Então, de algum motivo, lá do main vai vir o tamanho, quando eu criar a lista. E aí, uma vez que eu passar esse tamanho, ele vai criar. Por exemplo, eu quero uma lista com 10 elementos. Então, t vai ser 10 e ele vai inicializar o vetor, então, com 10 elementos. Só isso.
né, para espaço, não é que vai ter já 10 elementos, você vai inicializar, vai ter um espaço reservado para guardar 10 elementos. Alguma dúvida sobre o construtor? Nenhuma? Podemos continuar? Rubem, tranquilo? Will? Se tiver alguma dúvida de comando aqui ou de instrução, avise, tá? Lista vazia, moleza, só olhar se a lista está ou não vazia, tá? Então você exatamente vai ter, se o número de elementos, que é o atributo que controla, é igual a zero, é porque está vazia. E aqui é igual mesmo. Então lá no Java, por exemplo, não vai ser um igual, vão ser dois, né? Retorna verdadeiro, se não, retorna falso. Então, isso aqui é um método booleano, né? True ou false. Então, você vai implementar, né, para retornar verdadeiro se tiver vazia, falso se não tiver vazia. Alguma dúvida até aqui? Posso continuar? Diga, Rubem. Não, quando você está escrevendo, mas é um igual, equivale a igual, tá? Mas é porque na linguagem Java a atribuição, que é a seta, é feita pelo sinal de igual. Mas existem linguagens que não é. Existem linguagens que você realmente escreve a setinha com o hífenzinho, tá? Então, por isso que a gente trabalha com isso aqui, que é o default. Se você pegar o CORM, por exemplo, que é o de algoritmo, você vai ver que é dessa forma. Linguagens? Não. Na verdade, é linguagens mais próximas da matemática. Quando a linguagem que assim, por exemplo, MATLAB é mais próximo da matemática, ela usa mais recursos parecidos com esses. Tá? É. Para evitar do cara ter que ir. Ah, mas igual é igual? Porque na matemática igual é igual. Não tem. Entendeu? É. Porque ele é um ótimo ambiente para você desenvolver programas matemáticos. Por exemplo, uma multiplicação de vetor, como é que a gente implementa uma multiplicação de vetor numa linguagem de programação mesmo? Faz um laço, né? Vai varrendo. Lá é só colocar um vezes o outro. Lá já faz para ti. Tá? Então ele é voltado mesmo para operações matemáticas. É. Que mais, ó? Lista cheia! Aqui, ó. Cuidado, preste atenção na operação. Ó. Se o número de elementos for maior ou igual ao tamanho do vetor menos 1, significa que eu não posso mais inserir elementos. Pensa comigo. Presta atenção, para cá. Ó. Imagina que eu tenho 5 elementos, certo? Então, índice 0, 1, 2, 3, 4. Concorda que não é vetor, né? Então, 0, 1, 2, 3, 4. São 5 elementos. O length do vetor é 5, concorda? Sim ou não? Então... Quando o length for 5, quantidade também vai ser o quê? 5, porque quantidade, quando eu inseri o elemento, não somou mais 1. Então, é por isso que eu tenho essa subtração aqui. Ó. Se o número de elementos for maior ou igual à quantidade de elementos do vetor, do tamanho do vetor, desculpa, menos 1, aí ele vai exatamente retornar verdadeiro para dizer que está cheio. Senão, ele vai retornar dizendo falso, que não está cheio ainda. Tá ok? Alguma dúvida, alguma pergunta? Então, só dois exemplos. Né? O share é olhar se a quantidade é igual, é maior ou igual ao tamanho do vetor menos 1. E o shell vazia é olhar se a quantidade é igual ou menor a zero. Tá? Porque se for tá vazio. Tá? Na verdade, tem que ser só igual a zero. Não é nem aceitável ser menor do que zero. E aí vem o primeiro método, que é adicionar final. A gente vai ver dois métodos aqui para vocês já trabalharem, para a próxima semana a gente continuar. Mas, ó, adicionar final. Lembra adicionar final? É quando eu peguei... Quem foi que eu fiquei inserindo? Foi o Otacir? Foi. O Otacir foi que eu fiquei inserindo. Então, adicionar final é colocar ele aqui, ó. Quando estava o Thiago aqui. Tá? Então, exatamente, ou seja, eu tinha a lista começando lá da esquerda, né, da esquerda de vocês. Né, e daí, então, eu inseri o elemento aqui no final. Então, a inserção é moleza. Basicamente, ó, eu primeiro olho o quê? Se lista está cheia. É isso, Bruno? Tranquilo, Bruno? Você tá tranquilo? Ficou calado agora, uma hora para outra, tá viajando aí, não, né? Tá, beleza. Então, se lista cheia, eu faço isso por quê? Porque a lista não retorna true ou false? Então, se true, é porque a lista está cheia, então gera um erro. Se não, se a lista cheia for falso, ele vai fazer a inserção. Ok? Sim, diga, Davi. É booleano. Isso aqui, o lista cheia e lista vazia retornam booleano. São métodos, retornam bool. Né? Booleano, no caso do Java. Né? Se não, ou seja, se lista não tiver cheia, ou seja, se esse método retornar falso, ou seja, dizendo que ainda tem espaço, o que é que eu faço? Ó, número de elementos vai ser jogado numa variável local aqui chamada índice, que é o índice do vetor onde eu vou inserir. E aí eu digo, ó, vetor elementos, o índice vai receber o elemento, ó, que eu passei, que eu quero inserir. Ó. Tá vendo aqui, ó, o elemento? Ó.
e depois eu somo mais um, né? Faço um incremento. Eu coloquei bem quebrado para que você pudesse entender, né, a lógica. Eu poderia muito bem pegar o número de elementos, já jogar aqui dentro e fazer o mais depois. Uma linha só, eu posso pegar essas três linhas e fazer uma linha só, como a gente fez no exercício, né? Mas, como eu sei que vocês estão aprendendo agora, você pode fazer passo a passo. Então, eu criei uma variável local chamada índice, para representar o índice do vetor, ou seja, a posição que vai ser inserido no novo elemento. E eu disse que esse índice vai ser igual ao quê? O número de elementos, que é atual. E aí, eu, no vetor, naquele índice, eu vou jogar o elemento. Esse elemento vem aqui, ó, do parâmetro de entrada do método, ó, tá vendo? Ó? Por exemplo, é uma lista de alunos, então um objeto da classe aluno vai ser passado por aqui. E aqui eu vou estar fazendo exatamente, né, o vetor elementos, índice recebe aluno. Aí vai jogar naquela posição. E depois eu incremento o número, né, de elementos que aumentou, então tem que mudar para mais um. Tá, Rubem? É, exatamente, porque primeiro eu uso o valor atual do índice e depois eu incremento mais. E na verdade não é índice, seria número elemento mais mais. Não, tá errado não. No final, no final tá beleza. Não pode ser antes, tem que ser no final, porque a soma só é depois que eu executo a linha. Tá? Porque eu, não, eu, porque eu poderia fazer, eu poderia escrever vetor elemento mais mais número elementos recebe E. Ou eu poderia escrever vetor elementos, número elementos mais mais, se a gente colocar o mais depois ou antes. Ia. É isso que eu estou dizendo. Se você colocar o mais antes, ele vai somar primeiro. Não é o que você quer, por isso, mas tem que ser depois, só isso. Daria errado se fosse antes. Tá? É só isso que eu estou lembrando para não ter problema. Tá bom? Para você também do vídeo estar assistindo a gente. Sim, diga. É, não, é igual, diferente só exclamação. Tá? Ok? Pode perguntar. Alguém não entendeu algum comando, alguma lógica aqui, alguma passagem? Edson, tranquilo? Tranquilo? Você está preocupado? Foi o que houve? Brigou com a namorada? Ela volta, não se preocupe não. Se for namorado também, aí eu não sei, mas mamãe é linda de qualquer maneira. Tá. E aí, tranquilo? Posso continuar? Ok, Ariel? Otacílio? Tem certeza, não tem nenhuma dúvida? Tem certeza absoluta mesmo? Alunos como você, né, geralmente tem muita dúvida, né? Então tem que... Então, ó, adicionar a final, então é isso. Sim. Porque toda vez que eu incremento, toda vez que eu insiro um novo elemento, o número de elementos aumenta mais um. Então nunca vai ter perigo. Porque isso aqui é só adicionar final, né? Estou só adicionando no final, não estou adicionando no meio ainda. É, exatamente, é isso mesmo. Que esse 1 a mais é a próxima posição se eu fosse inserir de novo. É isso mesmo, tá? É, exatamente, tá? Isso aqui é fácil, você, só vou escrever, só aconteceria sobrescrita se eu inserisse em alguma posição. Na verdade não acontece porque a gente afasta, como eu comentei. Só que a gente só vai ver esse código na próxima aula, tá? Mas eu vou ir para outro método agora, que é o adicionar, né? Então começa aqui, né? Vai rock, né? Para começar a adicionar então aqui pro remover final. Remover final, adicionar início. Vou esses dois códigos aqui e encerrar a aula de hoje para vocês já terem, né, pano para manga em casa. Remover final é tirar o elemento do final. Só que num vetor, você apagando ou não o elemento, não continua preenchendo espaço? Porque o vetor não já alocou o espaço? Então, na verdade, o remover, Bruno, é mais intuitivo ainda. É só eu diminuir a quantidade em 1. Deixa ele lá. Aí você, peraí, como é? Olha aqui, ó. Primeiro, claro, eu olho, né, Tarcílio? Por favor, não esqueça de olhar se a lista está vazia. Porque eu não posso remover de uma coisa que já está zerada, tá? Agora, se não tiver, o que é que eu vou fazer, ó? Eu pego, crio o índice para dizer, ó, e altero para dizer agora que o número de elementos menos 1. É porque no remover, quando eu removo, eu retorno o elemento que eu removi para o programa, para quem chamou. Tá? Como se eu tirasse e jogasse, né? Tipo, por exemplo, o Bruno é o programa principal, eu sou o método de remover. Então, na hora que ele chama o método, eu retorno para ele o elemento que eu removi. Entenderam, sim ou não? Por isso que eu tenho um retorno aqui. Tá? O remover tem uma finalidade, que é tirar o elemento para ser usado.
tá? Então, remover sempre vai ter o retorno, ó. Então, o tipo de dado do retorno aqui vai ser o do elemento removido. É. Oi? Retorno, sim. Porque, entenda, se eu não remover, para que eu estou usando a lista, então? Se não retornar. Beleza, estou guardando dado, mas eu guardo dado para quê? Para depois retirar e usar, concorda? O retirar é quem? É remover. Ele já tira, exatamente. Porque, por exemplo, num processador. Processador, se eu não removesse da fila o processo, ele ficaria lá para sempre. Entendeu? Não é conceito de fila, é porque o remover, na verdade, é para tirar o mesmo elemento para ser usado para alguma coisa. Tá? Você tinha uma lista, você removeu porque você vai usar para alguma coisa. Alguma coisa vai acontecer com ele. Oi? Ah, perdeu. A gente tem que inserir de novo. Como é o caso do processador. O processador, ele tem a fila de processos. Chegou o INAMP, ele tira da fila, processa o INAMP. Terminou o tempo, ele joga o INAMP no final. Aí é uma fila, até por sinal, joga no final. Então, vai vindo o pessoal, vai jogando no final. Já vem o INAMP de novo. É assim que funciona. Entendeu? Sempre remover, retorna. Não é só apagar e jogar, deixar ele perdido no espaço, não. Mas tu vai ter 2 metros para a mesma coisa. Oi? Pois, tu vai ter 2 metros para a mesma coisa. Você, como assim, professor, 2 métodos? Porque o final que você fala não tem um nome bonito. Qual é o nome bonito mesmo? Trailer. Não é cauda, não. Rabo, não. Pelo amor de Deus, a gente falou sobre isso aqui na aula passada. Negócio de rabo, né? Cabeça e rabo. Qual a fé? Eu vou inserir no fundo, no final do rabo. Você nem estava certo, não. Trailer. Eu já vou ter um método chamado Get Trailer. Não aqui, mas quando eu tiver a lista encadeada, quando vocês estiverem mais maduros. Então, se eu já tenho o Get Trailer, para que eu vou ter um obter final? Entendeu? Não preciso. Tá bom? Tá, não, pois é, como eu já vou ter o Get Trailer, até porque eu preciso para fazer as operações, né, então não há necessidade de ter um método só para ler o final. Então, eu tenho um método para poder retornar, já tirando e retornando o valor final mesmo. É errado se eu colocar o método de ler o final? Não. Mas eu apenas acho que é redundante. Você vai ter um método que remove que já faz isso. Tá ok? Então, não faz sentido. Tá bom? É, exatamente. Exatamente. Ou então você faz uma cópia antes e faz só esvaziando, que é o que acontece na prática. Entendeu? Tem uma lista fixa, por exemplo. Copia ela e vai apagando. Depois copia e vai apagando. Copia e vai apagando. Tá? Não, para manter a lista original. Para não perder a lista original, se eu quisesse manter. Tá? Então, ó. Remove elemento, né? Joga o novo índice, né, no número de elementos, né? Porque eu mudei o menos 1, né? O menos 1 que eu estou tirando do número de elementos. E daí, então, retorna o elemento removido. Tá ok? Alguma dúvida? Então, eu estou pegando o último elemento, por exemplo, índice 4. Último elemento. Estou retornando para quem pediu e estou diminuindo a quantidade de 5 para 4. Porque a quantidade era 5, né? Se está no índice 4, a quantidade era 5, concorda? Por isso até que eu faço aqui o menos 1, ó. A memória do vetor continua alocada para 5 elementos, ainda que eu só tenha com 4 inseridos. Por isso que não faz diferença eu ir atrás de remover mesmo, colocar nu. Essa não vai fazer diferença alguma. Tá? Encadeado não, mas aqui não faz. Então, tá? Não, você só faz assim, não tem outro jeito não. Você pode até zerar se quiser, colocar zero ou nulo, mas vai continuar preenchido o espaço. Não, mas assim, faz. Ele só vai verificar até ele para com a quantidade, não com o tamanho do vetor, concorda? Então, se eu diminuir um, eu tenho a garantia que ele não vai até o quinto elemento, ele vai só até o quarto. Ainda que o quinto exista. É, exatamente. É, exatamente, é isso mesmo. Tá? Alguma dúvida? Pode perguntar. Tranquilo? Para encerrar, aqui é só para dar o gosto, né, usando os laços, já empurrando os elementos. Tá? Adicionar início, adicionar aqui no começo. Né? Então, você vai ter que empurrar todo mundo. Então, aqui está o laço que empurra todo mundo. Ó.
é um for, né, para o índice, né, de número de elementos a zero, ou seja, é um decremento, né, ele começa do final e vai empurrando, né, para frente, para depois eu colocar no início, tá? Então, lembra da setinha, né, que eu até comentei a sequência, né, do vídeo também está lá, você que assistiu a gente não, por exemplo, se eu quero inserir no começo, eu não movo o 0 para o 1, 1 para o 2, não, eu começo movendo do 4 para o 5, o 3 para o 4, o 2 para o 3, o 1 para o 2, o 0 para o 1. Aí eu vou ter um espaço para poder colocar o elemento no começo. Tá? No caso, por exemplo, o Prism Pass, que tem um comando que ele volta às ações seguintes. Ali é uma fila de... Ali é uma... Não, ali é uma pilha. Uma pilha. É. Ele insere e remove no final. Tá, mas ele está removendo direto a última ação. Né? Pois é, porque é a pilha. Porque a pilha, a remoção e a inserção é no mesmo ponto. A pilha é assim, ó. Para encerrar a aula, tempo questão de tempo já está praticamente estourado, mas é assim, ó. Primeiro evento, segundo evento, terceiro evento. Quando você volta, o que acontece? Último evento, penúltimo evento, antepenúltimo evento. A gente vai ver isso na próxima semana. Entendeu? Não, aí assim, nesse caso, se ele só guarda os três últimos, aí ele vai ter exatamente quando for inserir os outros, ele empurra para baixo e a base é eliminada. Tá? Seria dessa forma. Tá ok? Claro, diga aí, Rubi. HP? Só HP, HP mesmo, 12C, 49, 50, é uma pilha. Até existe ou não. Aí eu não sei, tem que olhar, pode ser uma fila, ou pode ser... Tipo isso, combinação de teclas que encontram três combinadas. É pilha, tá ok? Até no caso da HP, ela usa um conceito, vocês podem procurar na internet, notação polonesa, tá? Que é exatamente esse conceito de pilha. Tá? Realmente, na HP, por exemplo, vai somar, você não coloca 2 mais 2, você coloca 2, enter... É empilhar. Aí, 2 mais. Ele tem que pegar o último elemento e somar, né, com aquela operação. É, exatamente para facilitar, mas é interessantíssimo. Tá? Porque você consegue resolver equações complicadas só usando pilha. Validar chaves. Tá? É um programa que você pode fazer em casa, por exemplo. Você passa uma expressão, aí você quer saber se está abrindo e fechando os parênteses, chaves corretamente. É uma pilha também que você vai usar. Só que a gente vai falar sobre pilha depois, mas você pode antecipar se quiser. Tá bom? Mais alguma dúvida? Nenhuma? Vou parar então aqui, tá certo? Na próxima linha de cotidiano, Ariel, diga. E a fila só pode adicionar no final e remover no início. E uma lista a qualquer ponto, qualquer canto, surubal total. Tá ok? Alguma pergunta? Então, a mais? Nenhuma? Então, vou encerrar a aula aqui e tal, já vou fazer a chamada, tá? Então, espere aí, você no vídeo, né? O tempo não me permite ser muito longo. Então, somente bons estudos, continue estudando com a gente, né? Qualquer dúvida, procure a gente. Se você é aluno da Unifor, procure os monitores, Ariel e enfim. É o outro lá da engenharia de computação. Tá? Então, um abraço e até a próxima.